Não, tira aqui, tira, tem que tirar. Exato. Ah, não, você não tomou, né? Ah, isso aí. O que é o nome da sua? O que é o nome da sua? Qual é o nome? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear ma. Happy birthday to you. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Welcome, চলো শেষ করি ভিডিও বন্ধ।